to the beach. Salve galera, hoje o Serra VIP veio aqui para Bento Gonçalves no Bangalô curtir o show do Boca Vogal. Para quem não conhece, reunindo aí duas estrelas do rock gaúcho, Humberto Gessinger e Duca Lendecker. Não perca também as fotos do Giro VIP e o nosso making off. Serra VIP começa agora, não sai daí. De tudo que é certo, vamos namorar a luz do polo petroquímico. Voltar pra casa no navio fantasma. Ninguém pode falar. Salve galera, hoje então o Serra VIP começando com chave de ouro. Show do Bangalô, né? Show hoje no Bangalô com esses caras que estão aqui comigo, Humberto Gessinger e Duca Lendecker. Mais precisamente, Boca Vogal. Como é que surgiu, né, Humberto, essa parceria aí de vocês? Como é que surgiu o nome Boca Vogal também? O pessoal não sabe, né? Tudo bem contigo? Tudo tranquilo, prazer, tô na área. Pois é, Boca Vogal é um duo, né? Muito tempo eu tinha vontade de fazer um trabalho com Duca e explorar esse duo. E agora, sim, nessa época, calhou das nossas duas agendas darem um tempo. E a gente conseguiu um tempo pra botar em prática esses conteúdos. É um duo, somos só nós dois no palco. A gente tem várias canções inéditas, né? Tem no site bocavogal.com.br. A gente toca também músicas da nossa banda, Rio, Havaí, por exemplo. E Boca Vogal é uma brincadeira com os nossos sobrenomes, né? Gessinger, Lendecker, que tem muitas consoantes, né? Uma característica, eu acho, do sul do Brasil, assim, vão ralhando as vogais, né? E aumentando as consoantes. É uma brincadeira com isso. Né? Cara, agora vocês acabaram de falar aí também que são só vocês dois no palco, né? Multi-instrumentos, só os dois, é muita responsabilidade também, né? Apesar de ter já uma bagagem, né, pelo Rio Grande, pelo Brasil afora aí, é muita responsabilidade, né, Edu? Olha, eu acho que é mais diversão do que responsabilidade. A gente está curtindo muito fazer, né? Acho que a gente está muito motivado para fazer e as pessoas estão vendo isso no palco. A gente toca vários instrumentos ao mesmo tempo. E claro que tem essa pequena responsabilidade, mas a gente está tão motivado que tá muito divertido fazer. Então eu toco bumbo, toco pandeiro, toco guitarra, violão, Roberto toca cinti com os pés, baixo, cordas, toca viola caipira, gaita. Não, é uma lista grande, é uma lista grande. É. E assim, a gente acabou de fazer a temporada em Porto Alegre, onde a gente gravou o DVD, e os comentários gerais, assim, o pessoal tem ficado muito satisfeito com o nosso empenho, assim, de tocar todos esses instrumentos, né? De certa forma, renovar um pouco no formato, assim, a gente estava um pouco também cansado, e isso que o Léo falou, tem tudo a ver de buscar um novo formato também. Então, acho que é mais diversão do que responsabilidade. Cara, buscando esse novo formato, né, o público continua o mesmo, fiel, o público das bandas, dos engenheiros, do cidadão, é o mesmo que assiste ao show do Boca Vogal ou muda alguma coisa? O que vocês notam de diferença no público? Olha, o que eu espero é que a gente tenha um terceiro público, né? Isso. É, juntar os dois grupos é um prazer, né? Eu acho que a gente, claro, toca as canções das bandas, mas o foco principal é as coisas novas que a gente propõe. Todo artista está sempre mais conectado com as coisas mais recentes. O que eu sinto na prática é que está acontecendo isso, os dois públicos estão se encontrando, então é bacana porque além de começar a conhecer o trabalho do Boca Vogal, começa o público engenheiro a se aproximar mais do público cidadão e vice-versa. Isso eu acho bem legal, porque eu acho que sempre que a gente tem que música era um lance para demolir barreiras e muros, né? E não para construir muros em volta das pessoas. Ah, eu só ouço isso, eu só ouço aquilo, eu só ouço o pagode, eu só ouço rock. Eu acho que música é para juntar as pessoas. Né? Isso a gente está vendo na prática, os nossos filhos juntando, isso é legal. Cara, e o DVD agora foi gravado faz poucos dias, né? Qual é a previsão aí para o público de casa, hein? Quem não assistiu ainda o show do Boca Vogal vai ter o privilégio aí de estar comprando o seu DVD. Tem previsão já, Duca? Já foi 2 minutos que você acabou o show no YouTube, é só assistir no YouTube. Agora, se quiser ver o nosso DVD oficial, que vai ser lançado daqui a 2, 3 meses, eu acho. Vai ser bem bacana, vai ser em alta definição, para tentar competir com o YouTube. Bom, então vamos curtir aí um pedacinho do show dos caras aí no Bangalô. A Santa Rosa tá de parabéns aí, fazendo, como sempre,
shows de peso, né, para Bento Gonçalves e região. Nosso colorado e o nosso gremista agora, né, vão estar tocando aí, a gente vai estar conferindo aí de perto as imagens do show. Valeu, gente, então, bom show para vocês. Valeu, valeu. Meu amigo Ricardo Garcia, um dos responsáveis, né? Aliás, Panambra Veículos aqui de Bento Gonçalves, uma das responsáveis por trazer aí esse super show Boca Vogal. Né, Ricardo, tudo bem contigo? Tudo tranquilo, Alexandre. Em primeiro lugar, uma satisfação novamente estar participando do Serra VIP, esse programa que engloba toda a Serra Gaúcha, tem uma grande audiência, e é uma satisfação estar em parceria com o Bangalô, trazendo mais esse evento a Bento Gonçalves, com o Duca Lendecker e o Humberto do Engenheiros do Havaí, que são duas pessoas, duas bandas, que são super conhecidas a nível nacional, a nível Brasil, né, Alexandre? Como vocês viram no início da entrevista, Humberto de azul e o Duca de vermelho, gremista e colorado. E hoje a enquete que não pode deixar de ser exibida aqui no Serra VIP: quem é mais gremista e quem é mais colorado aqui na noite? Ricardo, gremista ou colorado, né? Vamos começando a nossa enquete. Alexandre, difícil de responder, né? Mas a gente tem que responder. É o último campeão mundial internacional. É o time com mais títulos a nível nacional, mundial, mas é de uma coisa muito sadia, né? Essa rivalidade que existe tem que ser compactuada de muita cordialidade, porque o esporte é uma coisa que tem que unir, na realidade, as pessoas. E não dividir, né? Exatamente, Alexandre. Como Serra Viva, tem que fazer o programa e unir toda a Serra, Rio Grande do Sul. É com essa intenção que a gente está com a Panambra aqui em Bento Gonçalves. Ricardo, mais engenheiros ou mais cidadão quem no passado? Isso aí relembra muita coisa, né, cara? A banda já não é de agora, Engenheiros do Havaí, 1985, e cidadão quem 1990, né? Foi quando começaram. O que, que o Ricardo mais lembra? De cidadão quem ou de engenheiros? Difícil de responder. O Duca, o Humberto são dois vocalistas que coordenaram seus grupos com muita qualidade. Mas eu tinha mais uma linha para Engenheiros do Havaí. A minha época escutou muito Engenheiros do Havaí e continua prestigiando aqui no Mangalô. Esse foi então o nosso amigo Ricardo Garcia da Panambra Veículos aqui de Bento Gonçalves. E a gente dá mais um giro por aí com mais imagens do show. Valeu? Valeu, Ricardo. Santa Catarina para conferir o show aqui em Bento. A gente gosta muito dos engenheiros, né, de Cidadão Ken. Então a gente não poderia perder essa oportunidade. Pô, faz quanto tempo que tu conhece engenheiros? Faz quanto tempo que tu conhece o Cidadão Ken? Já é de Santa Catarina mesmo ou é de outras vindas pro Rio Grande do Sul? Engenheiros já conheço há um bom tempo e Cidadão Ken há uns 2 anos atrás, mais ou menos, que eu conheço. Gremista ou colorado? Gremista, com certeza. Raquel, um bom show pra ti, valeu. Se depender de mim.